Olá, queridos, estamos juntos outra vez para nós buscarmos ao nosso Deus e dizer para Ele o quanto Ele é bom e quanto a sua misericórdia dura para sempre. Nós, com a Bíblia aberta, podemos entender um pouco mais da vontade do Senhor, do desejo dele, de nos fazer seus filhos e transformar a nossa vida. Vamos orar pedindo ao Senhor que nos ajude? Querido Deus e amado Pai, bendito seja o teu nome pelo dom do Senhor Jesus Cristo, nosso Redentor, nosso Criador, nosso Salvador. Abençoa-nos agora para que possamos entender e precisamos do teu Santo Espírito, para que nos ensine, para que nos convença do pecado, para que nos dê orientações seguras para estarmos em pé quando Jesus voltar. Em nome de Jesus. Amém. O maior desejo de Deus em relação ao ser humano. É trazer o homem àquela condição original, ao que ele, pela sua graça e bondade, tinha dado para a humanidade, vida e vida eterna. No entanto, quando o homem entrou em dificuldades, foi preciso o plano da redenção. Neste plano da redenção, o homem que havia aceito as propostas do inimigo recebeu de volta a vida perdida pela transgressão do pecado. O salário do pecado. É a morte. Lembra disso? Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. E não somente isso. Nós devemos aprender a nos arrependermos. E o arrependimento é Deus que dá. Veja, tudo depende dele. Ele nos concede o arrependimento. Mas eu quero te pedir, te perguntar mais uma, uma coisa relacionada ao que estudamos na vez passada. Em que medida Deus perdoa? E Deus esquece. Em que medida isso acontece? Abra sua Bíblia no livro de Isaías, capítulo 55. Eu quero ler uma coisa grandiosa para que a gente possa iniciar da maneira boa hoje, para que te encha de esperança. Veja em que medida o Senhor pode perdoar e aniquilar os seus pecados, os pecados de uma pessoa. Veja Isaías 55, achou? Isaías, o livro de Isaías 55, o verso 7 em diante diz assim, Deixe o ímpio o seu caminho. Ah, peraí, peraí. É preciso que o Senhor Deus receba de nós também algo, deixar o caminho ruim. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele e torne para o nosso Deus, pois ele é grandioso em perdoar. Amém. Louvado seja o nome de Deus, porque essa é a prerrogativa de Deus, perdoar. Você sabe qual é a qualidade e a virtude que nos torna mais parecidos com Deus? Amor e perdão. São, são sentimentos vizinhos, são sentimentos irmãos. Amor e perdão. Vamos ao nosso estudo de hoje. Então, eu quero comentar com você sobre o que, que acontece quando alguém arrependido e perdoado. Qual é o próximo passo? Tá bom? Então, o segundo passo depois de que a gente recebe de Jesus orientações. O primeiro é arrependimento, né? Reconhecimento do pecado, deixar o pecado. E depois, o que, que é que nós devemos fazer? Vamos ler juntos. Eu tenho algumas perguntas para você. É, o que, que acontece no céu quando um pecador se arrepende? Eu sempre gostei desse texto desde que eu era criança. Abra sua Bíblia em Lucas 15. Observa que beleza isso. Eu quero que você leia, mesmo que você conhece, conheça esse texto, porque é importante que a gente entenda. O que, que é que acontece no céu junto aos nossos irmãos queridos quando há o reconhecimento de um coração, de uma pessoa que se envolve com o Senhor Jesus e se arrepende? Lucas capítulo 15, verso 10. Eu vou ler para você. Assim vos digo que há alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Você já se arrependeu? Já mudou de seus maus caminhos? Já pediu ao Senhor que lhe ajude? Já pediu ao Senhor que encha de alegria não só a sua casa, mas também o céu, pelas suas atitudes, pelo seu arrependimento? Sobre essa questão do pecado, Ezequias disse algo muito interessante a respeito do que Deus fez com os pecados dele. Abra, por favor, a sua Bíblia em Isaías 38, vai correndo a Isaías. Vamos dar uma olhadinha o que, que Ezequias falou sobre o seu próprio pecado e o que ele tinha entendido que Deus havia feito. Acha Isaías capítulo 38? Para que a gente possa entender essa visão de alguém que viveu antes de nós e que tem a capacidade de falar a respeito disso. Isaías 38 verso 17 diz assim: Certamente foi para minha paz que estive em grande amargura. Em teu amor abraçaste a minha alma que não caiu na cova da corrupção. Lançastes para trás das tuas costas todos os meus pecados. Bonito isso, né? Mas você sabe daquele outro verso que diz que Deus lança nas profundezas do mar? Vamos ler juntos isso? Hã? Não é interessante a gente saber disso também? Olha lá, Salmo 103, aí abre a sua Bíblia no Salmo 103. Vamos lá? Salmo 103 é muito interessante porque, como são, são assuntos de que a gente está acostumado a ouvir, eu quero te mostrar aonde está. Vai lá, abre a sua Bíblia. Vamos ver. Salmo 103, por favor, o verso 12 diz assim: Quanto está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. É bonito demais isso, né? Não é interessante. Esse é o cuidado de Deus para conosco. Mas uma pessoa arrependida, o que, que ela deve fazer? Como deve ser o trabalho? da pessoa e a ação em resultado ao cuidado de Deus, ao oferecimento de perdão, ao esquecimento de nossa vida e de nossa história. Por favor, observe o que que salientou Jesus com relação à conversão. Mateus 18, 3. Abra sua Bíblia em Mateus 18, vamos ouvir a própria palavra de Jesus, o próprio Jesus falando. Mateus 18, verso 3. Olha o que Deus disse aqui. É muito interessante. E disse: Em verdade vos digo que, se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. O Que faz parte dessa conversão? O que, que é isso? Como explicou Jesus esse nascimento? É um novo nascimento. Observe, por favor, em São João 3. Vamos lá, aquela conversa histórica de Jesus com Nicodemos. Onde Jesus comentou, já que nós temos a natureza e nascemos com uma natureza tão ruim, o que, que é preciso acontecer? São João 3, por favor, observe aqui o que ele disse para Nicodemos, o verso 5. Jesus respondeu, Em verdade, em verdade te, te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino dos céus. Peraí, peraí. Se nós nascemos com uma natureza ruim, o que, que é preciso que aconteça conosco? Nascer de novo. Nascer como? Nascer da água e do Espírito. O que, que isso leva você a pensar? Eu sei que você deve estar dizendo, Maísa, você está querendo falar para mim sobre batismo? Não sou eu que estou querendo falar somente. Eu quero sim, mas não sou somente eu. É a palavra de Deus. Jesus comentou isso com Nicodemos que era preciso nascer de novo. Por quê? Porque o nosso primeiro nascimento é um inferno, é um problema, é um desastre. Nós nascemos como um pendor para o mal, com um desejo de fazer o que não presta. Por isso que precisamos da bênção do Senhor. Precisamos nascer outra vez. Agora, como é que é que isso acontece, tá? Com que comparou e ilustrou ele este assunto? São João 3:8. Dá uma olhadinha o que que ele diz. O vento sopra onde quer e ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do espírito, ele não se manda. Quem manda nele é o próprio Deus. Imagine que você, se quiser viver, vai ter que deixar o Senhor Deus tomar conta das tuas emoções, Deus dirigindo os seus sentimentos, Deus dirigindo os seus negócios, Deus dirigindo a sua mente, Deus dirigindo os seus estudos, Deus dando orientações claras e seguras para a tua história pessoal. Você gostaria disso? Acha que isso seria interessante? Se é alguém que te ama muito, você deixaria essa pessoa guiar você? Pois Deus ama você mais do que qualquer outro ser. Outra pergunta. Que mudança ocorre na conversão ou no novo nascimento? O que, que acontece? Por favor, dê uma olhadinha em Efésios, capítulo 2, verso 5. O livro de Efésios, de novo. Você percebeu que a gente usa bastante o livro de Efésios? Notou? Porque Efésios com, é, consiste em um livro muito interessante. É um livro cheio de informações poderosas para quem precisa entender o que Deus quer. Efésios 2, verso 5, diz assim. Estando nós ainda mortos em nossos delitos, nos vivificou juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Somos vivificados, transformados. Mas qual é a prova desta morte para a vida? Porque então estávamos em morte e agora então passamos para a vida. Somos vivificados. Mas qual é a prova disso? Primeiro São João 3:14. Lá para frente um pouquinho de Efésios, você encontra Primeiro São João. Por favor, observe o que o Senhor Deus nos ensina. Qual é a prova desse novo nascimento? Primeiro João 3, verso 14. Nós sabemos que já passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Quem não ama permanece na morte. Deixa eu te fazer uma pergunta: qual é o seu sentimento para com as pessoas ao teu redor? Com aqueles que estão errados. Hã? Qual é o seu, seu reconhecimento, a sua, sua emoção, seu sentimento para com as pessoas que não merecem? É disso que Jesus está falando? Qual a característica principal de Jesus? Amar o que não merece? Cuidar de quem não. as pessoas que não querem saber dele. Isso é muito sério. E isso é o que acontece no coração de quem recebe conversão, de quem realmente recebeu a Jesus, não é? Quem recebeu de seu espírito. Olha, de que que é salvo o pecador convertido? Do que que ele é salvo? Dá uma olhadinha em Tiago, capítulo 5, verso 20. Tiago 5, verso 20, tem algo muito interessante, diz assim: "Sabei que aquele que fizer converter um pecador do erro, do seu caminho salvará da morte uma alma e cobrirá uma multidão de pecados. Pessoas convertidas são salvas da morte, tá bem? Avante. Pela conversão, a quem são os pecados conduzidos? Para onde vão os teus pecados quando você é convertido? Salmo 51, verso 10 a 13. Vamos lá? Salmo 51, de novo um pouquinho lá no Velho Testamento. Salmo 51, verso 10 a 13, tem algo muito interessante e especial do nosso Deus para nós. Olha só, olha o que diz aqui. Olha o que ele diz. 51, verso 10 a 13. Crie em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim o espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retire de mim o teu espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e susteme-me com o um espírito voluntário. Então ensinarei os transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti te converterão. Olha que coisa linda. Que coisa bonita quando nós somos convertidos, nossos pecados são passados para Jesus e nós nos tornamos para Ele, não é? Olha que coisa bonita, é uma experiência única que acontece com quem recebe esse novo nascimento. Mas eu deixo te de contar, e o que, que a gente deve fazer como ordenança do que Deus pede? Abra sua Bíblia em algo interessante. Em resposta à conversão, em resposta a esse novo nascimento, como é que isso acontece? Abra sua Bíblia em Marcos 16. Vai lá correndo, Marcos 16. Que ordenança se acha intimamente ligada. A crença do Evangelho, Marcos 16. Corre para você poder encontrar e entender esses detalhes tão especiais de Deus para nós. Marcos está um pouquinho depois de Mateus, você vai encontrar o livro de Marcos, capítulo 16, onde o Senhor Deus, na sua bondade, deixou escrito coisas grandiosas para nós. Marcos 16, verso 15 e 16 diz assim: E disse-lhe Jesus. E de por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Agora o 16. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Hum, Então qual é o próximo passo? Batismo. Quem disse isso foi o próprio Jesus. Quem não for batizado, batismo é algo importante, necessário, urgente para quem se converteu? Sim, é como se você estivesse amando muito uma pessoa e, para provar que a ama, você pede ela em casamento. O batismo é o casamento com o Senhor. É a prova pública do que já aconteceu no seu coração. Mas vamos continuar olhando mais. Quem ligou o apóstolo São Pedro com o batismo em sua pregação no dia do Pentecostes? Dá uma olhadinha o que foi que Pedro fez uma comparação. Atos 2 verso 38. Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha aqui que Pedro ligou o batismo quando ele falou sobre isso lá no Pentecostes. Atos 2, dá uma olhadinha por favor. Verso 38, olha o que diz aqui. Vamos ouvir. Disse-lhe Pedro: Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus para perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Interessante isso. Pedro ligou as coisas meio junto. Uma coisa sem a outra não funciona. Eu vou continuar te dizendo: Uma coisa sem a outra não funciona. Agora veja. Por que meios são, são lavados os nossos pecados? Por que meio? Apocalipse 1, 5. Dê uma olhadinha, que coisa interessante. Por que meio são lavados os nossos pecados? Apocalipse lavados, pensa em água. Imagine isso. Apocalipse 1 verso 5. Olha só, só para que você veja. Apocalipse 1, verso 5 diz assim: E da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, o primogênito dos mortos, o príncipe dos reis da terra, aquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados. Olha só, quem foi que nos lavou dos nossos pecados? Jesus, louvado seja o nome de Deus, e em nome de quem são batizados os crentes? Mateus 28, verso 19. Abre lá sua Bíblia em Mateus 28. E eu queria pedir a você, por favor, não deixe que ninguém te engane. Aceite o que está escrito na Bíblia, Deixa peça ao Senhor Deus conversão para esse sentido, implore ao Senhor para que Deus lhe ajude, para que você seja e receba estas informações e seja convertido. Mateus 28, verso 19 diz assim: Portanto, ide e fazei discípulos de todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É assim que nós devemos pedir a Deus que Ele trabalhe conosco em nome desses três poderes que estão no céu. Agora, quando são batizados em Cristo, de que se revestem os crentes? Quando uma pessoa é batizada, ela é revestida do quê? Abra sua Bíblia em Gálatas 3, 27. Olha que coisa bonita agora. Vamos para Gálatas. É um livro que a gente... Usa bastante, não é? Gálatas 3, verso 27, diz. Pois todos vós que fostes batizados em Cristo, vos revestistes de Cristo. Hum, então, quando somos batizados, somos revestidos de Cristo. Que coisa bonita. Mas agora vamos entender uma coisa. que representa o batismo para os que se batizam em Cristo? Romanos 6, 3. Gente, isso aqui vocês vão gostar muito. Vamos ver. Romanos 6, verso, verso 3, em resposta à nossa pergunta, diz assim: Ou não sabeis que todos quanto fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte? O que isso representa? Quando Jesus morreu e então ressurgiu, a pessoa que é batizada é como se tivesse morrido e então ressuscita uma nova criatura. Entendeu isso? Este batismo é a mesma coisa, representa a mesma coisa que aconteceu com Jesus à hora de sua morte. Entende? Não é interessante isso? Avante, olha bem. O batismo é uma ordenança evangélica em comemoração da morte, sepultamento e ressurreição de Cristo. No batismo é dado um testemunho Público de que o batizado foi crucificado com Cristo, com ele sepultado e ressurgiu para andar em novidade de vida. Só um meio de batismo pode representar devidamente esses fatos da vida e é o, o batismo por imersão, o modo seguido por Cristo e pela igreja primitiva. Você sabia que só tem um jeito de se batizar? Deus chama isso de sepultamento, por isso que você entra dentro da água. E sai dali como se tivesse morrido e levantado, tá? Como assim? De que jeito foi que Jesus foi batizado? Isso é muito importante. Jesus foi batizado de que maneira? Vai lá em Mateus 3,13. Vamos juntos. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 3. Vamos juntos. Se você encontrar o livro de Mateus, vai entender a forma como Jesus foi batizado. Mateus 3, verso 13. Eu quero ler isso para você, para que você entenda a seriedade disso daqui. Olha só, presta atenção. Então veio Jesus da Galileia para ter com João junto ao Jordão, para ser batizado com ele. Olha só, mas João tentava dissuadi-lo dizendo: Eu preciso ser batizado, porque ti, por ti e vens tu a mim. Mas Jesus lhe respondeu: Deixa por agora, pois assim nos convém cumprir toda a justiça. Então João consentiu. Assim que Jesus foi batizado, saiu logo da água. Se saiu da água porque estava dentro. Batismo significa imersão, é para colocar a pessoa dentro. Então não é jogar uma água na cabeça, compreende? E Jesus tinha que com que idade ao ser batizado? Jesus só reconhece batismo de pessoas adultas, porque é para arrependimento dos pecados. É preciso haver conversão, é preciso haver reconhecimento de sua culpa. É preciso entender que vai haver uma ligação entre aquela pessoa e Deus. Então, uma criancinha não tem esse tipo de conhecimento, não tem esse tipo de noção. Ela não entende isso. Você entende como isso é sério? Agora, que maravilhoso acontecimento se seguiu ao batismo de Cristo. Presta atenção que assim que Jesus. Foi batizado aconteceu uma coisa, Mateus 3, 16 e 17. Observe isso daqui. Assim que Jesus foi batizado, saiu logo da água. Nesse instante abriram-se os céus e viu o Espírito de Deus descendo como pombra e pousando sobre ele. E uma voz do céu disse: Este é o meu filho amado, em quem tenho prazer, em quem me, quem me comprazo. Vem, peraí, peraí, peraí um pouquinho. Quer dizer que houve algo especial no céu também quando Jesus foi batizado? Sim. E é isso que vai acontecer com você quando você for batizado. Quando você quiser doar sua vida, quando você quiser entregar a sua história. É esta é a razão pela qual Jesus instituiu o batismo, para você mostrar publicamente o que tem no seu coração. Mas e se eu não quiser fazer isso publicamente? Lembre-se, não é a sua vontade, você morreu. Quem vive agora em você é o Senhor Jesus Cristo. Se é um pedido dele, temos que fazer, tá bom? Avante. Mais quatro perguntas para você entender. Batizar o eunuco aonde Felipe o levou? Dá uma olhadinha o que dizem Atos 8, vai lá em Atos. Observe isso daqui para você ver que antigamente os batismos não acontecia do jeito que acontece hoje os batismos de algumas igrejas, que é uma aspersão ou batismo pelos mortos ou coisas desse tipo, tá? Sempre o batismo do, de quando Jesus foi batizado, quando João Batista batizava, ou mesmo quando os discípulos faziam, era desta forma, igual a de Jesus. Observe isso em Atos 8, 38. Observe isto, olhe bem. Vou ler a partir do verso 36. Indo eles a caminho, chegaram a um lugar onde havia água. E o eunuco perguntou: Vê, aqui há água, o que impede que eu seja batizado? Respondeu Felipe: É lícito se crês de todo o coração. Disse ele: Creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. O 38 agora. Mandou parar o carro e desceram ambos a água, tanto Felipe quanto o eunuco, e o batizou. Então foi dentro da água, igual a Jesus. tá claro para você? Você entende a seriedade disso? Agora veja que coisa interessante a próxima pergunta. Veja só. É, ao ouvir Felipe, de que maneira deu o povo de Samaria testemunho público de sua fé? As pessoas, quando ouviram Felipe, deram um testemunho de sua fé de que maneira? Atos 8,12. Dá uma olhadinha aqui, Atos 8, verso 12. Observe. Mas como crescem em Felipe, que lhe pregava acerca do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, batizavam-se tanto homens quanto mulheres. É uma prova interessante do cuidado de Deus, do tratamento dele conosco e do que nós estamos sentindo e que gostaríamos que as outras pessoas soubessem. Quando a gente ama muito, a gente quer que as outras pessoas conheçam esse amor e tenham ciência desse amor. Depois de haver ter sido unido com Cristo na semelhança de sua morte e na ressurreição, o que que o crente deve fazer depois de batizado? Vai lá em Colossenses 3 verso 1. Olha, estes livros pequenos lá no finalzinho da Bíblia, estas partes tão especiais da palavra de Deus, Encerram lições tremendas. Veja o que está escrito em Colossenses. O que, que devemos fazer depois de sermos batizados, depois de, da, da conversão, depois da entrega a Cristo? Observe, Colossenses 3, verso 1. Olha só o que Deus ensina aqui. Observe. Portanto, se fostes ressuscitados com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está assentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima e não nas coisas que são da, da carne, pois morreste e vossa vida está oculta com Cristo em Deus. Amém. Louvado seja o nome de Deus. Então, quais são os passos? arrependimento que é Deus que dá, pedir perdão e confissão, né? Confessar os pecados, pedir que o Espírito Santo nos faça convencer dos pecados e da malignidade dos pecados, mudar, mudança de vida, transformação de nossa história, o que gostava já não vou gostar mais, eu sei que eu não devo viver da mesma maneira que vivia antes, e também pedir ao Senhor que o ajude a andar em novidade de vida, em pensando nas coisas que são do alto, não nas coisas que são desta terra. Vamos orar juntos? Então, nesse estudo de hoje sobre o novo nascimento, o seu coração se enche de esperança e o meu também. E quero receber você como irmão de Senhor do Senhor Jesus Cristo, irmão no reino do Senhor. Vamos orar? Querido Deus e amado Pai, obrigada, Senhor, por nos dar a oportunidade de nascermos de novo e vivermos em novidade de vida. Abraça profundamente essa pessoa que está nos ouvindo em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você. Até o próximo estudo.